decreto saindo do altar, uma ordem que o céu acabou de liberar. Não é a voz de um homem, é o som do trono, onde o leão de Judá é o único dono. Estabelecemos hoje a jurisdição do reino de Deus sobre esta nação. As chaves estão em nossas mãos, as portas do inferno não prevalecerão. Erguemos o cetro da retidão e de pé em santa convocação. Ouça o som do governo, a autoridade chegou neste lugar. Ouça o som do governo, o que ligamos na terra, no céu ligado está. De Japurá para as nações, governo, poder e adoração. 70 capítulos, uma constituição, escrita no espírito, com fogo e unção. Não somos errantes, temos direção. O IET prepara nossa visão. Marchamos em ordem, marchamos com fé, pois o general de guerra está de pé. As chaves estão em nossas mãos, as portas do inferno não prevalecerão. Erguemos o cetro da retidão e de pé em santa convocação. Ouça o som do governo, a autoridade chegou neste lugar. Ouça o som do governo, o que ligamos na terra, no céu ligado está. De Japurá para as nações, governo, poder e adoração. 70 capítulos, uma constituição, escrita no espírito, com fogo e unção. Não somos errantes, temos direção. O IET prepara a nossa visão. Marchamos em ordem, marchamos com fé, pois o general de guerra está de pé. O som do governo, a voz da IDPJ, para o mundo ouvir. Rhino. Barrière.